E a cada 10 pessoas que morrem vítimas de choques elétricos no Brasil, duas trabalham na construção civil. Isso é o que revela os dados do Anuário Estatístico de Acidentes de Origem Elétrica. E por isso, a SECONCE, que é o Serviço Social da Construção Civil de Rio Preto, está promovendo uma campanha de conscientização. O Adalberto é engenheiro eletricista. Ele é o responsável pela parte elétrica usada pelos trabalhadores desta obra em Rio Preto. E para evitar acidentes, um sistema de segurança foi implantado. Isso reduz em quantos por cento aí o risco de ter acidentes? Olha, acredito que sim. Não podemos falar 100%, mas 99%, porque esse dispositivo ele é bem confiável, ele é bem sensível, ele atua, desarma e corta energia a qualquer primeiro fuga de energia, ele já desarma e desenergiza todo o circuito. Segundo o engenheiro responsável pela obra, desde o projeto inicial, as medidas de segurança são levadas em conta. Nós seguimos projeto, né? Então projeto elétrico, projeto de aterramento, projeto de qualquer equipamento que entra numa obra, tanto para a execução do serviço quanto para o material, nós seguimos o que está na norma, né? Então isso é um respaldo nosso e com certeza muito mais importante para o próprio funcionário que está aplicando, né, essa mão de obra, que está trabalhando diretamente com essa eletricidade ou com qualquer outro tipo de serviço em obra. Mas além desses cuidados, é importante que os funcionários tenham a consciência de que não seguir as normas, como usar equipamentos de segurança ou manusear corretamente equipamentos que envolvem eletricidade no canteiro de obras, pode ocasionar acidentes graves e até mesmo mortes. No ano passado, o Brasil registrou o maior número de acidentes graves e fatais envolvendo energia elétrica dos últimos 5 anos. Os profissionais da construção civil estão entre as principais vítimas. Segundo o Ministério do Trabalho, os choques representam 20% dos acidentes graves e fatais em canteiros de obras, ficando atrás apenas de quedas, com 28%, e quedas de materiais, com 24%. Por isso, foi lançada a campanha Choque Zero, uma iniciativa do Serviço Social da Construção Civil de Rio Preto. A gente tem essa missão de estar informatizando os colaboradores da importância dos usos dos EPIs e a segurança também que existe nos processos que a empresa implanta para que eles evitem isso. Que infelizmente a gente sabe que em alguns dos casos acaba sendo fatal. As campanhas que nós realizamos em parceria com o SECONCE, elas têm um foco muito comportamental. Então, envolve os familiares, a gente ter essa conscientização de voltar para casa, a conscientização de saber o que está fazendo, porque o seu comportamento influencia não só da atividade do próprio colaborador, mas também da atividade e da segurança de todos do canteiro.